Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo o que você precisa saber do mundo da manutenção automotiva 4x4, sim, é aqui nesse canal. E olha o que eu estou usando, o meu boné incrivelmente vermelho. Isso significa que vamos falar de Mitsubishi. Moçada, estava faltando um vídeo do nosso canal. Estava faltando um vídeo. E eu falei, nossa, tem da 2.4, mas não tem da 3.2. Sim, troca do óleo do câmbio automático da Triton 3.2. A mítica. A casca grossa de verdade. Essa é casca grossa de verdade. Essa é. E quem melhor para fazer essa troca de óleo de câmbio automático do que ele? O Mr. Total. Ele não é mais Mr. Hilux, tem Mr. C10. Agora ele é o Mr. 4x4. Cortou o cabelo, você já sabe, né? Sem boné, porque o cabelo tá na tosa, né, Penny? Moçada, dá uma olhada aqui, ó. O milionário tirou até uma amostra do óleo para me filmar para vocês. Dá uma olhada a como que tava esse óleo. Ele comentou que a primeira saiu até grosso. Olha a precariedade desse óleo. Olha aí, moçada. Olha aí. Olha isso aqui ali. Aí, defensores do óleo eterno. Olha só, moçada. Olha a sujeira lá dentro. Muito bem. Esse óleo aqui que vocês estão vendo no coletor, esse óleo aí é o que está no câmbio. Olha lá, ó. Está no fio de azeite, certo? Está aí o fio do azeite. Pingando. Aliás, até parou o fio de azeite, né? Já está pingando mesmo. O milionário está fazendo a remoção do cárter para a gente fazer o protocolo Águia. Portanto, estava faltando, moçada. Estava faltando, eu olhei. Estava faltando esse vídeo no canal. Sim, eu falei, rapaz, da Triton, essa aqui é 2015, né, Eugênio? O nome dela? 14, eu vou ver o KM dela. Estava faltando o óleo da troca do câmbio automático dessa Triton aqui. Falei, não, aí, tem que resolver isso aí. E deu certo. E olha, moçada, detalhe, tá? Ô milionário, que dia que é hoje? Sábado. Sábado. Vocês sabem que sábado é o meu dia de folga. Folga entre aspas. Que eu preciso ficar de manhã ajeitando o vídeo de sabadão para ir no ar tudo certinho, bonitinho, para não ter falha, certo? Digamos que eu abri mão da minha folga, entre aspas, certo? Para vir aqui filmar essa caminhonete. O cliente deixou ela ontem à tarde aqui, sexta-feira, ontem no final do expediente, e eu falei, não, vou ter que ir lá de manhã e filmar. Eu tenho que... essa lacuna tem que ser preenchida. Eu falei, eu vou lá gravar. Beleza, moçada? Então estamos aí, ó. Fora isso aí... Vamos ver certinho o cliente, qual que é o tempo dele, moçada, que sábado vai ter meio de expediente. E vamos ver quem vai fazer. Se vai fazer a troca de óleo de câmbio, mais motor e filtro. Tem algumas coisas para fazer. Vamos ver o que será feito hoje e vocês vão conhecer. Mas o foco hoje é óleo do câmbio automático. Combinado, moçada? O Mr. Hilux, o Mr. 4x4 já está aqui. O pai da Rebeca está aí agarrado na orelha. Com toda a sua categoria. Soltando ali as mangueiras de retorno. E retorno para a gente fazer a diálise, certo? O óleo já está aqui do lado, olha aí, moçada, já está aqui do lado a nossa bomba, essa aí, moçada, a nossa máquina de trocar óleo, está aqui ela, que essa é a nossa máquina de trocar óleo do câmbio, moçada, está aí, ó. Ferramentas originais Águia 4x4, ou melhor, Águia 4x4, ferramentas originais, beleza, moçada? Então é isso aí, daqui a pouco o milionário remove ali o cárter e a gente vai ver a quantidade de óleo que fica em cima do cárter, mais a situação dos ímãs e fazer o protocolo Águia no cárter, a higienização do cárter do câmbio automático desta Triton. É isso aí, vai ser mais um serviço Top Gun. Remoção do cárter da Triton. Vamos ver, moçada, a quantidade. Olha, até derramou ali, vocês viram ali? Ó, vocês viram só o pinguinho que ficou. Agora vai, melhorar, derrama. Vixe Maria, melhorar. Que óleo é esse, meu filho? É por isso que essa Triton aguenta desaforo, moçada. Olha o óleo que tava andando, é um melechete, gente. É um melado.
Escorre de novo aqui pra mim, deixa eu mostrar pra eles, ó. Olha a grossura desse óleo aí, gente. Sabe por que ele ficou grosso assim? Sujeira. Sujeira vai impregnando dentro do óleo, vai se transformando numa única substância. Aqui, ó, o Leonardo já colocou a nossa máquina aqui, a parte de coletor da máquina tá aqui, para coletar o óleo. Já ligou ali nossa conexão de dreno, nossa conexão de drenagem. Isso aqui é a máquina da Águia Automecânica, moçada. Ali mais um componente da máquina e aqui o abastecimento da máquina. Esses quatro componentes nessa máquina, né, Eugênio? Isso. E essa aqui no caso vai no funil, né? Porque é por cima, né? Que coloca. Ah, essa vai no funil? Isso, essa é pela vareta que vai o óleo. Ah, muito bem. E o componente mais importante dessa máquina, com certeza, é o milionário, menino chinês, Fastneg. É esse garra na orelha, moçada. Olha o filtro aí, moçada. Como nunca mostrei no canal, é muito interessante a gente ver isso aí, né? Pode soltar, milionário. O filtro da Triton 3.2. Certo. Vamos trocar aí. Protocolo Águia, tem que trocar o filtro. Eu já falei pra vocês, né, que tem Zé... Meu Nath, você acredita que tem Zé Panqueca falando que não precisa trocar esse filtro aí? Esse filtro, ele tem uma tela, não sei o que, não sei o que. Ah, vai morder. É um filtro de motor também, não precisa ser de ar, ele também... É, não, não precisa trocar nada, não. Na verdade, não precisa trocar nada, não precisa trocar óleo, não precisa trocar nada. Tô querendo formar uma posição aqui, por causa pra não pegar essa luminosidade das janelas, moçada. Vou ficar aqui, ó. Olha lá. Olha lá, já viram o óleo que está saindo de cima do filtro? Então, se você fizer aquela troca de quatro, que nem diz o Edigildo Correia. Ele falou que foi num lugar, o cara falou que troca quatro, tira quatro litros, coloca quatro, tá trocado. Se fizer isso, moçada, essa sujeira que vocês estão vendo aí, olha a quantidade de óleo dentro do filtro. Olha a quantidade de óleo dentro desse filtro. Se vocês fizerem essa troca aí, que alguns Zeba estão inventando aí, de tira 4, coloca 4. Vocês escutaram o meu Deus do milionário, né? O que, que você viu aí, milionário? Ah, chega soltando lá dentro do filtro. Olha o filtro, moçada. Chega, tá soltando pedaço. Não, não precisa trocar não, tá? Olha aí, moçada, tanto de sujeira desse no alimento filtrante aí. Que óleo é esse, gente? Olha aí. Não, pra que trocar o filtro? Não, isso aí é essas oficinas que vendem essas coisas aí, você acha que... Você trocar filtro pra quê? Quinta-feira, mais exatamente, veio um senhor aqui com SW4. Na hora que ele chegou, eu vi que ele era Mushiba, aqueles caras... que atravessa o rio Telespires com um sorrisal na mão e o sorrisal não ferve na mão dele. Quando ele chegou, moçada, esse tipo de gente não dá pra fazer serviço, não dá, infelizmente, moçada. No, a pessoa nem vive, dá pra ver que ela não vive. De tanto que ela não pode perder dinheiro. Eu tento até dar um conselho, sim, mas não adianta, já era um senhor de idade e não vai mudar. Infelizmente não vai mudar. E não é tão porque velhos não mudam, não é que velhos não mudam. O cara pode ter 15 anos, 12 anos de idade, só muda se quiser. A pessoa só muda se ela quiser. Toda mudança real, legítima e verdadeira vem de dentro para fora, nunca de fora para dentro. É por isso que um amigo meu aqui estava com um casamento em crise e foi fazer a segunda lua de mel. Ah, fizeram tudo, vamos para Fortaleza, Maceió e não sei o quê. Vieram de lá desquitados de vez. Eles saíram aqui com casamento em crise e voltaram divorciados. Por quê? Porque eles foram pegar uma solução externa, que era uma possível viagem, um possível lugar externo para ajudar no casamento, sendo que todos os problemas eram internos, voltaram desquitados. Então, o que eu quero dizer com isso? Ele perguntou da troca do óleo de câmbio automático, eu falei, ó, vai entre 12 e 15 litros, a mediana é 14, mas já cheguei de trocar com 17, 19 litros, não, 20 litros, né? Teve um Hilux que trocou com 20 litros. Ele falou, não. Eu liguei ali no Zé Baixinho, o Zé Baixinho falou que é 6 litros. Falei, mas tem que fazer diálise. Não, mas não precisa fazer diálise, não precisa desperdiçar o óleo. Falei, não precisa, então o senhor pode trocar o óleo lá? Não é melhor o senhor levar para trocar lá o óleo, senhor? Pronto, gente. É assim que resolve.
Eu não vou fazer um serviço pelas metades porque o cliente não tem a consciência dos insumos necessários para entregar um serviço de qualidade. Entendeu? Existe uma tela de expediente, beleza? Aqui, moçada. Chegou a OS da caminhonete. Deixa eu mostrar para vocês aqui o ano dela, ó, 2014, com 128.870, beleza? A OS dela aqui, moçada, chegou aí, ó, o óleo do motor, os filtros, óleo do câmbio, óleo do motor, o 1540. Vai fazer uma troca de, por enquanto, troca de óleos aqui. E a gente passou o aparelho antes, moçada, ontem à noite ainda, eu nem filmei, e deu código de câmbio, que eu tenho quase certeza que esse óleo aí, e código de falha na turbina. Abri o capô, olha o que eu achei aqui, ó. Quebrado o cano aqui, ó. Cano DGR, olha aí, tava quebrado. Eu falei pra ele, ó. Ele falou, rapaz, tava com barulho de gar mesmo. Eu falei, tá vendo? O aparelho não mente. Então soldamos aqui pra resolver o problema do ar. Beleza, moçada? Cadê o milionário? Deixa eu procurar um milionário aqui, moçada. Vem ver o cárter, já voltamos. Eis o cárter da Triton. Olha aí, moçada. Vocês estão vendo a sujeira? Olha a sujeira desse cárter. Muito bem. Deixa eu mostrar para vocês os ímãs. Como sempre, os ímãs. Da Triton, para ser diferente, tem que ser redondo o ímã, né? Olha lá. Olha lá. Vocês estão vendo que esse ímã, essa sujeira, ela é minha viva? Olha se movimentando aí, ó. Olha o outro aqui. Ó, gente, tá? Mas pra que tirar o cárter fora? Pra quê? Pra quê tirar essa sujeira de dentro? Deixa aí essa sujeira, não atrapalha não. Agora o ímã, ó, vou usar o dedo limpo, tá? Vou usar o dedo limpo, ó. Olha aí. Olha isso, moçada. Não, moçada, mas você sabe, né? Ó, soltou com facilidade o ímã, tá? Porque ele tá todo impregnado. Olha isso aqui, gente. Pra quê que você vai tirar o... Milionário, não precisa tirar o cárter não, milionário. Pra quê, meu milionário? Nossa, tá um barro. Tá um barro. Exatamente, tá um melechete. Você pega assim, moçada, tá a densidade de lama isso aqui, ó. Você vai apertando assim, ó, você sente um barro. Impressionante. Uma lama, moçada, tá uma lama isso aqui, ó. Por isso que o óleo engrossa. Dá uma olhada nessa sujeira. Olha a minha mão, moçada. Olha como é que minha mão ficou. De pegar nos ímãs. Então agora... Protocolo Águia, certo? Ó, minha mão aí, ó. Protocolo Águia. Vamos higienizar o cárter, os ímãs e trocar o filtro, beleza? Então daqui a pouco vamos fazer o nosso famoso antes e depois do Protocolo Águia. Então vai. Deixa eu desligar o farol aqui. Deixa eu ver como é que fica. Deixa eu ver, moçada. Não sei se com farol ligado ou sem farol. Não, com farol ligado mesmo. Então, moçada, vamos agora aí, ó. Antes e depois. Olha o cárter sujo. Daqui a pouco vamos ver o cárter limpo, beleza? Então vamos. Eis o protocolo Águia, moçada. Olha o cárter, como fica limpo. Olha os ímãs. Da Mitsubishi tem que ser redondinho o ímã, né? Olha lá, que beleza, moçada. Olha aí. Os três ímãs higienizados. Você viu o depoimento do cliente aí, ó. Colocou um óleo novo, moçada. Esse óleo novo bateu no ímã, soltou a sujeira, que ele tem o poder de detergente. A sujeira foi pro óleo e engrossou o óleo. Por isso que tava daquele jeito ali o câmbio. Agora sim. Essa troca aqui do protocolo Águia, vocês sabem. Sensacional, moçada. Sensacional. E claro, aquele detalhe. O cárter foi pintado, moçada. Olha que beleza. O cárter foi pintado. Show de óleo, moçada. Moçada, troca de óleo, protocolo Águia. Pode fazer, não tem erro. Troca de óleo de câmbio automático. Fiquei até quieto agora, só para vocês verem o milionário e o seu capricho, moçada. Limpando ali tudo para encaixar o filtro novo. Olha que beleza. Filtro novo, moçada.
Eita, nós, hein? Seu milionário. Filho de Dona Santinha. Pai da Rebeca. Olha a concentração. Mas tá parecendo o Rei Leônidas, né? O milionário ficou parecido com o Rei Leônidas, essa barba comprida agora aí. Ali, moçada. Filtro novo. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Olho no lance. Ó, moçada, o dono do carro tá aqui, ó. Ali é o dono da caminhonete. Beleza, Zauri? Beleza. Zauri, conta pra galera aqui do canal, aqui, Zauri. Você fez a troca lá e não trocou os filtros, Zauri? É, eu fiz a troca em Altamira, trocou o óleo, mas o filtro não foi encontrado nem na concessionária. E a concessionária da Mitsubishi em Altamira e Santarém. Não tinha esse filtro pra trocar. E aí o pessoal trocou, gastou 15 litros, você falou, mas ainda aqui 16 litros e 15 a 16 litros. Faz 10 mil quilômetros. 10 mil quilômetros. Não tem 10 mil quilômetros ainda que foi feita a troca de óleo. E ficou desse estado o óleo, tá aí? Desse estado que você viu. Moçada, vocês viram aí? O dono da caminhonete, o Isauri, cliente nosso de longa data, mas ele mora no Pará. E existem momentos que ele vai ser preciso fazer lá um serviço, né? Toda vez que pode, ele vem aqui. Ele me contou ali agora, eu não acreditei. Esse óleo aí dentro do câmbio tá com 10 mil quilômetros, ou nem isso. Um pouco mais por volta de 10 mil quilômetros. Ou seja, se você trocar o óleo, não colocar um filtro novo, não tirar os ímãs fora, olha como é que o óleo fica. Olha como esse óleo, achei que esse óleo já estava aí a 120 mil quilômetros. Mas não, moçada, tem por volta de 10 mil. Palavra do proprietário aqui, do cliente. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Melhor vamos fazer a troca agora, protocolo Águia. Ímãs limpos, filtro novo. Vamos deixar Top Gun agora, Tritonzona, incrivelmente verde. Olha que top essa caminhonete, moçada. Moçada, e o Zauri, ele já pagou 95 nela. Ele comprou no Rio Grande do Norte. Quando ele chegou na cidade dele lá, o cara falou, quer 120? Ele falou, não, não quero também não. Que ele vendeu uma S10, ele falou um preço, o cara pagou. Ele falou, não quero não, vou ficar com a minha Triton. Aí, moçada, Tritonzona é respeitada, essa 3.2, né? A casca grossa de verdade. Protocolo Águia na Triton, Hulkmente verde. É isso aí, moçada. É uma Triton Hulkmente verde. Olha aí. Alojamento do filtro de ar passado pelo protocolo Águia. Filtro de combustível também. Já estou com o filtro de combustível, meu Leonardo? Também. Olha, moçada, esse caminhonete. Que top. Tem as etiquetas originais, ó. Advertência. Tabela de aplicação de lubrificantes. Olha que beleza. Triton Hulkmente verde. Sensacional. Sensacional. O que acontece, moçada? O milionário deixou o cárter lá secando, o cárter do câmbio, ele foi fazendo a parte de baixo, colocou o cárter também já tá ajeitando tudo para começar a diálise. Beleza? E esse é o milionário, moçada. Agarrado na orelha. Triton Hulkmente verde. Qual que fica melhor? Hulkmente verde ou alfacemente verde? Ou almeiramente verde? Ó, moçada, pra quem não conseguiu identificar o tubo que foi soldado, foi esse tubo aqui, ó. Certo? Olha lá onde tava quebrado lá, ó. Oi! Aí tiramos fora, soldou. O cliente reclamou meio da escapagem de ar e deu o código da pressão de turbina. Só que o código eu esqueci de filmar, beleza, moçada? Vamos abastecer agora o motor com óleo novo. Agora tá os filtros novos, abasteceu o óleo. Vamos colocar, fazer de começar a diálise do câmbio para preencher essa lacuna que tinha no canal. Como é que pode? O nosso canal 4x4 não tinha uma troca de óleo de câmbio da Triton, a casca grossa de verdade, que é a 3.2, né? Se eu não me engano, é até 2017, né? A partir de 2017 diante é a 2.4, é isso, né? Então, dá uma olhada aí, moçada. O que vocês acharam? Hulkmente verde, alfacemente verde.
Colonialmente Verde. Beleza? É isso aí. Samambaia Mente Verde. Não, não, acho que fica Hulk Mente Verde, que é melhor, né? Certamente que sim. Moçada do Milionário, olha que beleza, ele não apagou os códigos de falha ainda. Vamos ver se estão no aparelho ainda. Se tiver melhor, vamos mostrar. Vamos pelo outro lado ali. Aí se... Vamos ver, El Milionário. Bom, já mostrei pra vocês como é que faz pra entrar no aparelho, né? Então não precisa, mesmo procedimento, tudo igual. Você seleciona a marca, ano, modelo, motor, carrega, liga a luz do. Liga a. Ó, ligou o som do homem. Entendeu? Ó, liga a chave. Ó, o milionário entrou no código de transmissão, moçada. A gente não apagou ontem. Olha aí, moçada. Deixa eu apagar o farol. Beleza. Olha aí, moçada. Quantos códigos de transmissão tem? Ó, relação correta da marcha 5, relação correta da marcha 4, sensor de velocidade. De sensor de velocidade do eixo de entrada, isso aqui é lá no conversor de torque, né? É o lock-up do conversor de torque, isso aí, moçada. Se eu não me engano, interruptor, enfim. Aí ele já vai apagar esses códigos aí. Eu vou deixar apagado para quando a gente der partida aqui ficar livre de código, moçada. Olha lá, rotina de código apagado com perfeição. Hub. Tô aqui, fui fazendo um vídeo. Ó, o cliente chegando ali. Aí do motor agora, milionário? Isso. Ó, o milionário vai entrar no motor agora, moçada. Olha lá que eu falei pra vocês, ó. Impulso insuficiente do turbo compressor. Esse U aí sempre aparece isso aí. E aí o que acontece? Eu falei pra ele, ó, você tem um problema de pressão lá na turbina. Dito e feito. Aquele cano rachado, beleza? Vamos ver o que? Apagar esse código também. Olha lá, rotina de apagamento do DTC apagado com sucesso, beleza? Muito bem, agora que está feita a correção tanto do cano como óleo novo, a gente vai dar a partida agora para fazer a revisão dela. E depois que nós fazer a diálise e tudo funcionar bonitinho, nós vem e confere se os códigos apagaram e não voltaram mais, beleza, moçada? Então vamos começar agora a diálise do câmbio. Aí, moçada, vamos começar agora a diálise do câmbio. Olha a cor desse óleo que está... Tá queimado. Olha só. Meu Deus. Olha a cor do óleo do câmbio com 10 mil quilômetros. Olha aí, moçada. A necessidade de trocar óleo e filtro. Olha a necessidade. Esse óleo aí, ó. Esse câmbio aí, ó. Olha que sujeira tá esse óleo. Muito bem. Esse óleo, moçada, vocês viram aí a história do cliente contando a história. Ele andou uns 10, nem 10, 12 mil quilômetros. Por volta de 10 mil quilômetros e já sujou assim, ó. Então tem que fazer filtro e imã. Não tem jeito. Tem que fazer. Agora vamos começar a diálise. Vamos colocar óleo novo até que saia limpo. Vou colocar óleo novo aqui, ó. A feito de comparação, ó o óleo que entra. Olha a groselha que entra aí, ó. Pra sair preto daquele jeito? Pra sair daqui, exatamente. Aí tem que colocar novo aqui. Novo aqui, até sair. E quando sair vermelho aqui, tá trocado. Aí não importa quantos litros que vai. Em média, 14. Mas tem vezes que vai mais, tem vezes que vai menos. É. Mas tem que fazer. Mas tem que fazer. Tá o milionário agarrado na orelha. Milionário agarrado na orelha aqui, o milionário. Olha aí, moçada. Transmissão automática aqui, ó. Mas ele tá consultar
Cadê? Os automáticos aí. Isso aí, ó. Aí, moçada, diálise pronta. Olha lá, coloca o dedo da minha lá, Bidinho, nada. Olha, olha. Que beleza, hein? Que beleza. Aí, moçada. Olha, limpinho saindo. Lembra do primeiro óleo que tava saindo aí? Então, olha lá. 100% trocado de todo o sistema do câmbio automático. Agora, fecha o retorno, acerta o nível, esquenta, corrige o nível novamente, está pronto o serviço. Revisão light, revisão do motor, óleo e filtro pronto, solda da EGR pronta, câmbio do óleo, câmbio automático na reta final. Muito bem, pessoal, serviço da troca do câmbio automático realizado. Cárter pintado, você já conhece o protocolo Águia, filtro lubrificante novo, óleo motor novo, peito de aço lavado. Olha aí, moçada, a diferença, moçada, pequenos detalhes que fazem toda a diferença, certo? Muito bem. E olha que interessante, moçada, o cliente usou esse óleo aqui, ó. Deixa eu pegar ali, ó, aquele aqui, ó, esse óleo, ó, lá no câmbio dele, usou esse óleo aqui, certo? Não estou falando da marca, eu não estou falando da marca, estou falando da aplicação. Olha isso aqui, moçada. Deixa eu desligar o farol. Olha isso. Castrol, né? Ó, fluido mineral recomendado para uso de transmissões automáticas e direções hidráulicas. E talalá, talalá, é aquela coisa toda, certo? Muito bem. Colocou esse óleo aqui. Esse óleo, moçada, não é para esse câmbio. Não é para esse câmbio. Esse câmbio, aqueles códigos de falha, tudo que deu ali, talvez seja até a aplicação do óleo. Eu vou repetir. Não estou falando da marca. Estou falando da aplicação. Ok? Esse óleo não é para esse câmbio. Esse câmbio tem que ser óleo sintético com as... com aquelas... especificações da Mitsubishi. Diaquim. Olha na tela aí. Olha as especificações. Diaquim, PA, enfim... todas essas especificações da Mitsubishi é que são necessárias. Você coloca um óleo desse, eu vou ver se tem aplicação dele, mas ele não tem essa... eu preciso ir no catálogo da fabricante ali e conferir. Mas de qualquer maneira, é um óleo mineral, é inferior. Esse câmbio tem que ser sintético. Tem que ser óleo sintético. O nosso, como eu falei para vocês, esse óleo de câmbio da Repsol, ele tem toda a aditivação, atende todas as normas, as especificações das fabricantes, inclusive da Mitsubishi. Beleza? Como vocês viram na tela aí, o que a Mitsubishi pede e ele tem na ficha técnica dele aí. Beleza, moçada? Então isso é a Hilux, a Triton Hulkmente Verde, está finalizando o serviço dela. Aí, moçada, acabei de chegar do teste aqui com a Triton Hulkmente Verde. Vamos passar para ele novamente, como é que ficou? Desliguei o flash da câmera, né? A gente chama de farol ou luz alta, para quem é novo do canal. Olha lá, cadê Mitsubishi? Que Mitsubishi é 2014, né, Pene? Isso. Ó, moçada, milionário, vou conferir lá os níveis, ó. É um menino de ouro, meu Deus do céu.
Olha lá, moçada, 2014, né? Seleciona 2014. L200. 3.2, 4M41. Ok. Vamos ver da transmissão primeiro, que tinha aqueles códigos, aquele monte de código, né? Transmissão. Apenas códigos. Somente aquele que eu falei pra vocês. O lá do freio de bloqueio, que sempre aparece. Tirando esse, moçada, todos aqueles quatro códigos que tinha do câmbio. Olha lá. Sumiu, moçada. Os quatro códigos de câmbio não tem mais, tá vendo aí? Beleza? Vamos voltar. Esse do ABS ali, esse aí não tem jeito não. Ele sempre vai aparecer. Vamos no motor também, vamos ver aquele da turbina. Apenas códigos. Olha lá, novamente, só esse U1102 aí, que é do bloqueio aí. O da turbina também sumiu, moçada. Beleza? Então a caminhonete, os códigos de falha dela, olha coisa interessante, códigos de falha eletrônicos foram produzidos por defeitos mecânicos, vazamento no tubo da GR e o óleo que estava vencido. Beleza, moçada BDA? Então é isso aí. Milionário está aqui terminando o serviço. Milionário está aqui terminando o serviço. Serviço pronto. Na L200 Triton Hulkmente Verde. Gostaram desse vídeo aí? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4 do Brasil varonil? Essa caminhonete do Pará, moçada. Do Parazão, sul do Pará aí, ó. Tá aqui fazendo conosco aí, ó. Se inscreve nesse canal. Esse é o canal que você tem que se inscrever. Beleza? Que você fica por dentro de tudo que acontece aí. Caminhonete trocado óleo, tudo feito 100%. Esse código U. Alex, aquele código U ali não apaga, né? O código que sempre aparece U não apaga, né? Esse código, moçada. Triton sempre tem esse código aí. Beleza? Então é isso aí. Dessa maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!